quinta. Sargento Afonso se apresentando pro serviço. Bom dia. Gostaria de falar com o comandante. Pois não? Desculpa, não sabia que era uma capitão. Mikael é mandado para uma delegacia no interior. Uma outra realidade. Quem é que te deu autorização para você agir sem o meu comando? E com muitas surpresas. Você acha que não sou capaz de te proteger? Não sei. Você é? Quinta, depois do BBB, Arcanjo Renegado.